Olá, você do Mecânico Online. A partir de agora, uma série de matérias que a gente realizou aqui na fábrica da Fiat em Betim. Uma oportunidade para você conhecer mais sobre os processos produtivos que a Fiat realiza. Também a parte de laboratórios de emissão, laboratório de qualidade, de durabilidade. Tudo isso e um pouquinho mais você vai ver a partir de agora. O Mecânico Online recebeu o convite da FCA para conhecer de perto as novidades em tecnologias e desenvolvimentos da fábrica da Fiat em Betim, Minas Gerais. Iniciamos pela área que concentra o time de desenvolvimento e calibração de motores, veículo, emissões e de base. Na sequência, as salas de desenvolvimento para calibração e durabilidade, na busca pelo ponto ótimo do motor. Nas câmaras de durabilidade, são realizadas análises por meio de ciclos com variação de rotação e carga do motor ao longo do tempo, em condições extremas. Alguns testes consideram uma rodagem de até 2 milhões de horas. Para você ter ideia, é possível simular o efeito de 200 mil quilômetros em apenas 700 horas no banco de testes, acelerando a disponibilidade de produtos com maior qualidade e confiabilidade. O motor é considerado um hardware, que está na prateleira, que é calibrado de forma separada, para só então acontecer a calibração e teste nos veículos. Observamos a calibração na base de um motor Firefly. A automação do processo veio para acelerar a calibração, que anteriormente era feita de forma manual e levava muito tempo, quando considerava cada parâmetro do motor, como avanço, lambda, modelos de temperatura, ponto a ponto. Com a automação do processo por inteiro, quatro equipamentos trabalham ao mesmo tempo, realizando o controle do dinamômetro, que recebe todos os sinais de temperatura e pressão e permite monitorar o motor quanto ao risco de quebra. É possível avaliar, por exemplo, a pressão dentro do cilindro, com cerca de 7.200 pontos de amostras nessa área do cilindro para um ciclo do motor. A automação faz tudo ao mesmo tempo e consegue posicionar o melhor ponto do motor de uma vez só, encontrando o ponto ótimo em apenas 30 segundos, o que antes levava cerca de 5 minutos. Na área de desenvolvimento de motores, conversamos com Éder Fernandes. Aqui é a área de desenvolvimento de motores, né? A gente faz a calibração base do motor. Então é aqui que nasce a primeira operação do sistema, como que a gente vai fazer toda a eletrônica funcionar para controlar toda a tecnologia que a gente tem inserida no motor. A gente vê o motor, até na apresentação de vocês, como um hardware. Como é que é feito esse trabalho de vocês para calibrar esse motor? O que é analisado? Então, hoje a gente trabalha aqui com motores de alta tecnologia, taxa de compressão maiores. Então, a gente precisa ter sistemas de automação que protejam o motor e calibram ele da forma mais refinada possível. Então, para isso, a gente investiu aqui na Fiat em sistemas de automação do processo de calibração. Então, hoje a gente consegue calibrar o motor, todos os parâmetros, avanço, controle do VVTs, lambda, proteção contra detonação, tudo de uma forma automática, em tempo real, e todos esses parâmetros sendo controlados ao mesmo tempo, que antigamente era um por um e manualmente. Agora, o aspecto de evolução. O que é que mudou na evolução de vocês na hora que você tem todo esse conceito de automação sendo incorporado nesse sistema daqui de vocês? Para o nosso processo de calibração, o que muda é o tempo e a dificuldade que a gente tem de calibrar um sistema quanto mais tecnologia inserida tiver no motor. Então, provavelmente, a gente tem um tempo aí de resposta, de certa forma, de novos produtos, novas tecnologias também, tem esse ganho? Sim, com certeza. A gente consegue entregar o nosso processo de calibração de uma forma muito mais rápida e com uma qualidade muito maior. A calibração base de emissões já começa no banco. Não é apenas o foco em performance que é considerado, mas também o foco no lambda, ou seja, emissões cada vez menores para os valores de NOx, CO e CH4.